Salve, salve galera! Aqui quem fala é o Coruja Suave, preferida aqui no Plantão Corujão, pra falar de uma coisinha que tá rolando sobre a Moira, cara. Começou ontem esse papo sobre um possível nerf na Moira, e aí, na Mercy, a gente já tá meio que, né, cansado de nerfs, por favor. Não, Blizzard já deu, tá legal agora, beleza, parou, pode até dar uma melhoradinha ali numa coisa ou outra, mas agora vamos falar de Moira. Moira vai receber um nerf, na verdade, cara, não chega a ser um nerf, eles estão consertando a Moira. Tem alguns bugs acontecendo com a Moira. A lista é imensa, meus caras. Dá uma olhada aqui. São vários itens a serem modificados. A maioria destes itens são itens visuais que não atrapalham diretamente na gameplay. Tem um bugzinho só que realmente precisa ser revisto e que faz todo sentido que funcione da forma como está descrita aqui nessa lista de problemas a serem solucionados pela Blizzard. Lembrando que essa lista aqui não vai ser atualizada amanhã, não tem uma data, é só uma lista de possíveis bugs que vão ser consertados pela Blizzard. Então, é só uma lista, tá? Mas certamente, esse que eu vou falar com vocês agora vai ser alterado muito em breve. E o que eu quero falar com vocês é sobre o spray de cura da Moira e do raio que sai da orbe. O spray de cura da Moira, meus caros, atravessa as barreiras. Se o seu aliado estiver atrás de uma barreira de um Reinhardt adversário, ele vai receber a cura que chega a 15 metros de distância. Exatamente isso. E se tiver vários outros ali, vão receber também. Não só um. Como você sabe, o spray pega ali quase que em área e cura todo mundo. Então qual é o papo? A Blizzard vai modificar isso para que o spray não passe mais pelas barreiras, assim como acontece com todos os outros suportes, é isso mesmo. Se você parar pra lembrar aí que o Zenyatta não consegue colocar sua orbe através de uma barreira, a aura do Lúcio não passa através da barreira e a Mercy não consegue mirar o seu raio ali, o seu feixe de cura, através de uma barreira. Então, meu querido, faz todo sentido que a Moira não consiga curar através da barreira. Lembrando também que a Ana não consegue atirar através da barreira pra curar. Então faz, cara, faz todo sentido, é uma barreira adversária. Você não pode transpassar ela com disparos, com sprays, com raio, com nada. Mas isso não altera a sua coalescência, ok? A Suprema da Moira continua sendo uma Suprema, meu lindo. Então não vai atrapalhar ali a Suprema da Moira. Você vai continuar atravessando as barreiras com a coalescência. O lance aqui todo dessa lista de modificações é que a Blizzard decidiu mostrar pra gente tudo que ela sabe que está errado, que ela tem ciência de que precisa ser alterado. Só que é uma lista que não tem data para que essas modificações aconteçam. Então, o que eu quero dizer com isso? Esta modificação na Moira pode vir amanhã, pode vir daqui uma semana, pode vir daqui um mês, não tem uma data prévia para essa modificação chegar aqui pra gente, beleza? Então fique aguardando aí que a Moira vai receber um Fixed, não chega a ser um nerf, tá? Não considere isso um nerf, porque nenhum outro suporte consegue atravessar barreiras, então é injusto que a Moira consiga atravessar barreiras com a sua cura, belezinha? Nas demais habilidades, aparentemente nada foi modificado. Eu vou deixar o link deste post aqui na descrição se você quiser ver detalhadamente, tá? Mas como eu falei, não tem nada além disso que realmente vale uma discussão. Por exemplo, aqui no general, que é o geral, né? General, né? Aqui no geral ele tá falando que quando você troca a mão rapidamente entre a cura e o dano, pode ser que a mão errada cure. Isso é um bug e eles vão consertar. Então fique esperto aí que algumas coisas vão ser consertadas. Eu espero que eu tenha esclarecido isso aí pra vocês, que vocês agora tenham noção do que tá sendo falado aí pelas comunidades, pela internet, beleza? Plantão Corujão então trazendo essa notícia pra vocês. Eu espero que vocês tenham gostado. Deixa aquele like, se inscreve aí e até o próximo vídeo!